Bem-vindo, bem-vinda a este momento de limpeza com Ho'oponopono. Gotas de orvalho. Agora, respire lentamente e permita que sua mente se acalme. Apenas ouça. Relaxe o corpo e deixe a limpeza acontecer. Agora, imagine uma folha verde coberta por gotas de orvalho. Cada gota carrega luz, carrega cura, carrega restauração. E agora, essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora. Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas as minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço. Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com o amor, imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer, o mundo está calmo e tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim e cada passo que você dá dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu libero o passado. Eu libero o medo. Eu libero a escassez. Eu libero a dor. Eu aceito o fluxo da vida. Eu aceito a prosperidade. Eu aceito a paz. Eu aceito o recomeço. Gotas de orvalho limpam minha energia agora. Gotas de orvalho curam minhas emoções. Gotas de orvalho removem bloqueios invisíveis. Gotas de orvalho abrem meus caminhos. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade amorosa. Eu envio a você toda a memória da escassez que ainda habita em mim. Eu libero agora toda a culpa que me impede de receber abundância. Eu permito que a prosperidade chegue até mim de forma segura e natural. Eu limpo em mim toda resistência à riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu limpo agora toda a crença de que não sou merecedora de receber dinheiro. Eu escolho a abundância e deixo a divindade corrigir minhas memórias limitantes. O dinheiro flui para mim com harmonia, equilíbrio e propósito.
Assim como o orvalho renova a natureza, eu limpo minha energia financeira agora. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade, limpe em mim tudo que bloqueia o fluxo de prosperidade. Eu sou digna de receber e multiplicar o dinheiro com sabedoria. Eu sou grata, pois a riqueza já está a caminho. Sou merecedora de toda forma de prosperidade e riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão. Cada gota carrega luz, carrega cura, carrega restauração. E agora, essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora. Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço. Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com o amor, imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer, o mundo está calmo. E tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim. E cada passo que você dá, dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão. Bem-vindo, bem-vinda a este momento de limpeza com Ho'oponopono. Gotas de orvalho. Agora, respire lentamente e permita que sua mente se acalme. Apenas ouça. Relaxe o corpo e deixe a limpeza acontecer. Agora, imagine uma folha verde coberta por gotas de orvalho. Cada gota carrega luz, carrega cura, carrega restauração. E agora, essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora.
Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo o que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço. Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com amor. Imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer, o mundo está calmo. E tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim. E cada passo que você dá, dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu libero o passado. Eu libero o medo. Eu libero a escassez. Eu libero a dor. Eu aceito o fluxo da vida. Eu aceito a prosperidade. Eu aceito a paz. Eu aceito o recomeço. Gotas de orvalho limpam minha energia agora. Gotas de orvalho curam minhas emoções. Gotas de orvalho removem bloqueios invisíveis. Gotas de orvalho abrem meus caminhos. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade amorosa. Eu envio a você toda a memória da escassez que ainda habita em mim. Eu libero agora toda a culpa que me impede de receber abundância. Eu permito que a prosperidade chegue até mim de forma segura e natural. Eu limpo em mim toda resistência à riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu limpo agora toda a crença de que não sou merecedora de receber dinheiro. Eu escolho a abundância e deixo a divindade corrigir minhas memórias limitantes. O dinheiro flui para mim com harmonia, equilíbrio e propósito. Assim como o orvalho renova a natureza, eu limpo minha energia financeira agora. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade, limpe em mim tudo que bloqueia o fluxo de prosperidade. Eu sou digna de receber e multiplicar o dinheiro com sabedoria. Eu sou grata, pois a riqueza já está a caminho. Sou merecedora de toda forma de prosperidade e riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão. Cada gota carrega luz. Carrega cura. Carrega restauração. E agora? Essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora. Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço. Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com o amor, imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer, o mundo está calmo e tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim e cada passo que você dá dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão. Bem-vindo, bem-vinda a este momento de limpeza com Ho'oponopono. Gotas de orvalho. Agora, respire lentamente e permita que sua mente se acalme. Apenas ouça. Relaxe o corpo e deixe a limpeza acontecer. Agora, imagine uma folha verde coberta por gotas de orvalho. Cada gota carrega luz, carrega cura, carrega restauração. E agora, essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora. Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas as minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço. Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com o amor, imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer,
O mundo está calmo. E tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim. E cada passo que você dá, dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu libero o passado. Eu libero o medo. Eu libero a escassez. Eu libero a dor. Eu aceito o fluxo da vida. Eu aceito a prosperidade. Eu aceito a paz. Eu aceito o recomeço. Gotas de orvalho limpam minha energia agora. Gotas de orvalho curam minhas emoções. Gotas de orvalho removem bloqueios invisíveis. Gotas de orvalho abrem meus caminhos. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade amorosa. Eu envio a você toda a memória da escassez que ainda habita em mim. Eu libero agora toda a culpa que me impede de receber abundância. Eu permito que a prosperidade chegue até mim de forma segura e natural. Eu limpo em mim toda resistência à riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu limpo agora toda a crença de que não sou merecedora de receber dinheiro. Eu escolho a abundância e deixo a divindade corrigir minhas memórias limitantes. O dinheiro flui para mim com harmonia, equilíbrio e propósito. Assim como o orvalho renova a natureza, eu limpo minha energia financeira agora. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Divindade, limpe em mim tudo que bloqueia o fluxo de prosperidade. Eu sou digna de receber e multiplicar o dinheiro com sabedoria. Eu sou grata, pois a riqueza já está a caminho. Sou merecedora de toda forma de prosperidade e riqueza. Gotas de orvalho. Sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão. Cada gota carrega luz. Carrega cura. Carrega restauração. E agora? Essas gotas começam a cair sobre seus pensamentos, sobre suas preocupações, lavando lentamente o medo, a ansiedade e toda a memória pesada. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Gotas de orvalho limpam minha mente agora. Eu libero memórias antigas. Eu deixo ir toda a preocupação. Eu me abro para a prosperidade. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu aceito o novo. Eu aceito a riqueza. Eu aceito a abundância. Tudo que me bloqueava, agora se dissolve. Como orvalho ao nascer do sol. Continue respirando. A limpeza já começou. Eu permito que a divindade poderosa limpe todas as minhas crenças limitantes. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Respire. E permita que seu corpo relaxe. Este é um momento de cura, limpeza e recomeço.
Cada gota de orvalho representa uma memória sendo apagada. Com o amor, imagine um jardim silencioso. Logo ao amanhecer, o mundo está calmo. E tudo está coberto por gotas de orvalho. Agora, imagine que você caminha nesse jardim. E cada passo que você dá, dissolve um peso antigo. Gotas de orvalho. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Assim seja feito. Gratidão.